Galera, terceira remessa, primeira ação do dia aí no balinho. Libera ele pra vida. Vamos nessa. O dia tá só começando. Valeu. Ai, já assistiu? Volta lá disso, querendo dar show. Ai, filho, pula. Olha essa vaizinha lá, ó. Não tô aguentando ver essa savazinha, ó. Dando show aí, ó. Deixa ele escapulir logo aí pra não dar um trabalho. Espera aí. A vida. Não é. Mais um triquezinho, ó. Ai, filho, que top. Quase tudo. Vamos ver aí. Bora. Aí. Tá vindo. Já deu uma balançada. Ó. Oh.
vai esconder. Um atrás do outro. Esse daqui já é até maiorzinho um pouquinho, ó. Boa. Essa vida. Bom que não deu trabalho. Vamos nessa. Vamos ver se tem mais. É, meus amigos, uma sardinha na Savage. Savage verdinha. Pescaria tem coisa, né? Aí, galera. Agora vai.
galho aqui, que ali tem uns galhos, pra deixar a isca descer demais, ela pode... pode engraçar muito. E aí, galera, perdi outra. E ó, que eu confirmei a pesada, né? Era um pega bonito. Não faz parte, né? Essa garapeta, que a gente tem que É, rapaz, hoje essa varizinha tá pegando tudo. Tá pegando tudo, hein? Vamos nessa. Aí. Ganchei uma pra não perder a viagem. Arremetei com a outra. Olha o confusento aí.
rapaziada, vamos nessa. Hoje a pescaria foi produtiva. Muitas fotos e vídeos. Hora de ir pra casa agora.